conseguiu fazer o passe atrás pro Lucas, devolveu pro Gabriel, passe pra área, o cruzamento. Ali é o camisa número 7, o Pedro Borges, foi desarmado, o Lucas faz o lançamento do lado direito. Botou no meio novamente para o Lucas Pitol. Lucas Pitol invadiu a grande área. No meio, passe errado, Lucas recupera para o CMD, vai tentar acionar aqui o Gustavo na direita. CMD, domínio do Lucas, ali no meio, faz a inversão de jogada achando o Natan. Yeah.